Aqui, mas aí vem outra coisa, né? Assim, o que eu acho legal hoje em dia é o independente, você desenha, você pensa diferente na hora de desenhar. Tem alguma diferença do quanto contrata para DC, para Marvel, para Dark Horse e para o independente? Muda alguma coisa para vocês dois? No meu caso, não. Acho que é a mesma coisa. Acho que é só... Independente, assim, eu, por exemplo, no que eu tô fazendo, né? Eu tenho mais liberdade, apesar que eu não criei os personagens, eu não criei os personagens na descrição, mas eu criei o visual. Então acaba que eu tenho uma liberdade que você, trabalhando por um personagem já conhecido de mainstream, você tem que seguir, né? Você não pode fazer um Batman sem orelha, por exemplo. Não vai ficar legal. Então, é o Super-Homem sem o S, então assim, como eu que criei o visual, apesar de vindo de uma descrição, mas eu criei o visual, então eu tenho mais liberdade. Mas tirando isso, é tudo igual. O resto é igual. Eu acho que tem mais, por exemplo, assim, né? O trabalho que eu faço para DC há anos, eu faço basicamente lápis, né? Na nossa revista independente, o Calango, e aí como eu sou também responsável pela arte final, aí o que muda é o que é os nanquinhos, a guarda, experimento, aquarela, blá, blá. Então, eu acho que é mais nessa questão, assim. Agora, questão de liberdade, mas, claro, né? Liberdade porque é a nossa revista Calango, a gente faz o que a gente quer, né? Mas... Eu acho que aí tem uma coisa realmente que aí diferencia, que foi o que o Bolson falou no começo. Eu achei que o Lucas tinha falado algo que era redundante, mas realmente não é. A gente fazer um trabalho para um quadrinho independente é diferente de fazer o autoral 100% nosso. Porque, de qualquer forma, é um cliente, né? Ah, sim. Exatamente. Sim. Né? Porque no caso da Calango, a gente é o editor, escritor, artista, a gente escolhe como é que vai ser até o papel da gráfica, né? Então, a gente tem liberdade total de decisão. Eu acho que quando é um independente te contratando, né, você já começa a querer pensar o que ele vai achar legal, não? A gente não é engraçado você falar uma coisa agora que, tipo, por exemplo, a gente tem liberdade total, mas ao mesmo tempo a gente tem algumas limitações, igual você falou. A gente escolhe o papel, a gente escolhe a gráfica, então isso pode ser uma limitação, né? Do tamanho que vai sair, por exemplo, né? Ou da qualidade que vai sair quadrinho, né? E isso pode vir a ser uma limitação. Se você não... por exemplo, que eu acho, por exemplo, no caso que o Bolso está fazendo, eu estou escrevendo também. Quando alguém, por exemplo, principalmente Estados Unidos e Inglaterra, te chama para fazer um quadrinho, você já tem mais ou menos um formato de página, um jeito assim que você acha que ele vai querer, sabe? Ele já viu os outros trabalhos seu mercado internacional. Eu acho que... Sim. Você acaba experimentando um pouco menos do que o autoral, entendeu? É isso, com certeza. Sim. O contrato é diferente. Assim, como eu disse, eu fiz os personagens visual, mas tinha descrição dos personagens. Eu tinha que caber dentro dessa descrição. Sugestão de referência de... o personagem parece que pode lembrar um pouco esse ator, entendeu? Essas coisas não fui eu que escolhi. Mas... dentro disso, eu tinha uma liberdade que muito maior do que você tem na hora de fazer um Batman, ou qualquer outro personagem já conhecido. Ou até mesmo um He-Man. Apesar que eu tô fazendo um He-Man aqui meio... versão. O seu He-Man. Mas é isso. Você tem algumas limitações quando você tá trabalhando para alguém que você não tem quando você faz o seu autoral mesmo. Agora, se você pensar bem, o seu autoral mesmo acaba que você tem umas limitações também, porque você quer vender, você quer que ele seja alguém ocupado. Leia, né? Assim, alguém leia. Então acaba que você se impõe algumas regras, eu acho, com esse pensamento. Não se tem os caras que querem fazer e um abraço. Totalmente experimental, né? E dão sorte ou não de encaixar com o que o povo quer ver. Mas eu acho mais raro isso. Mas então, sabe... Não são os casos mais normais. Na experiência que eu tenho, sim, com vocês mesmo, assim, do Fahrenheit, da Calango, outras coisas dependentes que a gente trabalha, e acaba acontecendo quando você pega um trabalho grande, é que as primeiras edições, é até a pena que o Júlio não está conseguindo voltar, as primeiras edições, elas são mais experimentais. Só que aí a coisa vai tomando uma forma. Então, por exemplo, a menina do Calango, a gente já sabe como é que ela é, como é que a outra menina que anda com ela é, como é que é o jeitinho do Calango. Você não vai mudar tudo de repente. Começa a tomar a vida própria, entendeu? Os caras do Fahrenheit... acaba criando a própria regra, né? Vamos dizer. É. Ó, mas isso também rola no quadrinho americano, na revista, desde que você fique bastante tempo na revista, né? Então, quando você está lá para o terceiro e quarto número, você começa a entender melhor como é que funciona o personagem, você começa a ganhar algumas liberdades para desenhar. Por exemplo, agora no Esquadrão Suicida, o Peacemaker, não sei como é que fala. Peacemaker, eu também sou sempre Peacemaker. O pacificador, né? A primeira edição que eu fiz ele, na segunda já está diferente, aí, na terceira já dá um pouquinho, e aí você vai adaptando o personagem, né? Você vai ganhando mais dele, você vai mexendo até um pouquinho no design, você vai fazendo isso. Você tem essa liberdade também, né?